E foi. É. Ê, finalmente! Finalmente! Bom, meio que as pessoas viram como é que é a minha janela, acho muito bacana, né? Como todo mundo sabe, estamos fazendo em casa esse momento. Então, novamente, galera, estamos dando início ao nosso a nossa primeira live da exposição virtual Arte Processo. Temos a honra de iniciar com o nosso artista Renato Chamar. A gente teve que fazer um movimento inverso, porque ele não estava conseguindo entrar na nossa live, então a gente teve que pedir para ele abrir a live dele e para que nos convidasse para estar nesse momento, nessa tardezinha de bate-papo sobre o processo criativo do artista. Bom, como já tinha falado algumas vezes antes, mas o vídeo ele não foi salvo. Hoje a gente vai estar dando esse start nesses relacionamentos com o artista, não ficar só nessas postagens que a gente está propondo, mas sim conversar com eles para que haja uma possibilidade de falar mais sobre o seu trabalho, ter essa troca não só com o artista, que eu acho que o dele caiu. Mas, olha, tá, gente, não é para ser hilário, Jário, mas é para ser uma boa live, pelo menos divertida, casual, né? Que a gente possa ter uma troca bastante bacana. Conseguiu sobreviver? Tá vivo? Ele tá vivo, gente, ele tá vivo. É. Então, bom, durante essa semana a gente postou, a gente divulgou o artista Renato Chamar. Esse artista é incrível. Hã? Foi? Você tá me escutando direitinho? Tô ouvindo. Ah, que bom. Então, como eu estava apresentando aqui, nós postamos o artista Renato Chamar, teve o carinho de aceitar o nosso convite para abrir a exposição. Ele é um artista que trabalha com. Podemos chamarmos de retratista e acadêmico impressionista, mas eu acho que a melhor pessoa para falar sobre o artista é ele mesmo. Então, Renato, você poderia dar uma palavrinha para a gente sobre quem é o artista, né? Faz uma breve apresentação sobre você para a gente, um pouco, por favor. Quem não conhece, mesmo quem conhece, seria legal entender pelas suas palavras, né? Então, boa tarde, gente. Sou Renato Chamar, sou formado em pintura pela Escola de Belas Artes da UFRJ. E eu comecei a pintar desde criancinha, né? Com 15 anos, pintei em ateliê, depois fui para a faculdade e pinto até hoje, né? Tenho formação em educação e sou professor também de artes. E, bom, deixa eu ver o que mais. Fica tranquilo, fica tranquilo, tá indo tudo bem. Ah, você disse que você pinta desde criança, mas como é que você foi um impulsionamento seu? Tipo, você que quis, ah, eu quero ir pintar, ou você já tinha algumas influências? Nada, ele tá um pouquinho. Ah, o seu avô era pintor? Não, tá meio embaçado, mas tá tudo bem. Renato? Você está com dados móveis? Realmente, hoje a nossa tecnologia não está favorecendo. Alô, Renato?
Renato, você colocou em dados móveis? Botei. Ah, agora tá melhor. Eu acho que foi um momento de passagem. Tá me ouvindo não, né? Oi. Tá me ouvindo? Ah. Meu fone travou aqui. Voltou. Então, fala um pouco que você disse que você pinta desde criança, né? Você tem esse interesse por arte desde criança. Alguém te impulsionou, tipo, vai pintar? Ou foi algo natural de você a ter esse interesse por arte? Então, o que eu estava dizendo é que na minha casa sempre teve quadros do meu avô, que por sinal eu apontei aqui, essa paisagem, não sei se dá para ver. Tem vários quadros e eu olhava os quadros pela casa e tinha necessidade de aprender. Então, comecei a fazer aula em ateliê. Comecei a pintar em casa, na verdade, mas eu aprendi mesmo com 15 anos. Depois, eu continuei pintando até os 18 e aí, a partir daí eu fui para a Escola de Belas Artes. Que é aí que eu aprendi todo o fundamento mesmo de pintura, né? Mas eu comecei com 15 anos, né? Entendi. Mas assim, bom, houve todo realmente assim, o que a gente aprende numa escola, num ateliê de outros artistas, a gente aprende o que o professor quer que a gente aprenda, né? Isso aí é fato. Temos muito disso, né? Muitos vêm como cópia, mas a gente também entende como aprendizado, não é uma cópia, assim. A gente entende o processo de que um outro artista consiga chegar àquele resultado. Mas você provavelmente passou por vários estilos, várias composições, várias criações visuais. Qual é a sua atual pesquisa nesse momento? O que te interessa agora? O que Sim, te então. motiva artisticamente? Como você falou, a gente passa por várias influências, principalmente quando a gente está começando também. Eu até me lembrei agora que eu pintava várias coisas diferentes quando eu começava. E na faculdade, quando a gente entra também, a gente passa por vários tipos de influências e experiências, até que a gente se fundamente numa temática e também num processo de pintura especificamente. Aí a gente tende ou apreciar algum professor ou algum processo específico e desenvolve a partir daí de acordo com o próprio gosto, né? E aí eu comecei a trabalhar com uma pintura de mancha, uma pintura rápida, né? Que é uma abreviação da pintura realista, né? Primeiro peguei os fundamentos da pintura realista e adaptei para um processo de mancha com influência impressionista, né? Trabalhando cor. Que aí foi a partir daí que eu comecei a desenvolver boa parte do meu fundamento plástico de pintura que eu tenho até hoje, né? Você está Entendeu? dizendo, então, que você, durante esse processo todo, além dos relacionamentos que você construiu durante a faculdade, você começou a agregar interesses plásticos de influências, da sua pesquisa, que se tornou a junção da mancha, né, que é um processo pictórico rápido, eu não sei se eu posso dizer imediatista, né? É como se fosse uma performance sobre o quadro, né? Da tela, da paleta para tela, mas também você tem o realismo, né? Você tem um processo acadêmico, não digo acadêmico no sentido visual, né? Você tem a parte figurativa muito estruturada. Mas não chega a ser um academicismo, né? E você juntou esses dois pontos de pesquisa para estar desdobrando agora. E seria até essa plasticidade que você está trazendo agora para os seus trabalhos. Sim, vou até complementar, porque antes de trabalhar o impressionismo, a gente tem que iniciar aprendendo os fundamentos da pintura, né? Além dos fundamentos, já fiz uma ligação com a pintura realista, de fato, não impressionista, realista mesmo. E aí eu trabalhei os fundamentos da pintura realista, trabalhando a forma tridimensional, a representação real do objeto,
E aí, quando eu dominei esse realismo, eu fiz mais ou menos o que os impressionistas fizeram também, né? Eles saíram do realismo e foram para o impressionismo, que era um processo que trabalhava a realidade e temáticas da realidade, que também, de certa forma, é o que eu faço. E aí eu abreviei esse processo, tornei ele mais rápido, mais instantâneo, como se fosse uma performance, né? É, em que você tem que fazer o trabalho naquele momento que você começa. E aí você abrevia todo esse processo, só que trabalhando o círculo cromático, né? As cores, de acordo com o que os impressionistas também faziam, né? Eu passei por um processo até interessante que foi similar, né? Primeiro eu tive que aprender o fundamento realista, dominar a representação tridimensional da forma, claro escuro, para depois explorar as cores e que eu fundamentei e tenho até hoje como base da minha pesquisa plástica, né? Pelo menos a parte pictórica é muito impressionista e realista, né? E tematicamente aí já vai para a questão de retrato e outras questões. É, não, você tem até que é legal, porque assim, bom, primeira coisa que você falou é muito bacana você estar dizendo que você entendeu que para você chegar ao que você é agora, você teve que estudar, né? Você teve todo um processo de conhecimento, entendimento e absorção do estilo plástico visual do realismo, né? Teve todo esse estudo preparatório para depois você se enveredar para o lado impressionista, né? Dessa impressão com cor, né? Não, para você conseguir desdobrar a tua forma, né? Desdobrar a figura que você está retratando. E aí, Exato. Eva, então, aí o que eu ia até perguntar é, você acha que agora uma das coisas que a gente pode até perceber, né? Você se considera o que exatamente agora? Se você fosse classificar você nesse momento, com essa sua pesquisa atual, você se classificaria, você se colocaria numa classificação, primeira pergunta, e qual seria essa classificação para você até encontrar um nicho nesse mercado artístico? Sim, a classificação também é uma questão muito, muito complicada para qualquer artista contemporâneo hoje em dia, né? Qualquer artista hoje tem uma série de influências que ele passa. Então, mas se eu fosse dizer, eu poderia usar palavras-chave, né? Tipo, utilizar impressionismo, realismo, retrato, conversation piece, né? Que é retrato de grupo de pessoas, que é outro interesse que eu tenho. E a pintura e o ecletismo, né? Que a pintura é eclética, você trabalhar certas influências e dialogar com elas em um mesmo trabalho, né? De uma forma um pouco mais intencional, né? Mas o que que o retrato te encanta tanto assim? Porque a gente sabe, né? Foi até uma coisa que a gente já tinha até discutido antes, porque retratar uma figura humana, muita gente retrata. Porque basicamente você pode vir com a ideia de que, tipo, eu estou retratando uma figura humana, eu estou tirando ele da identidade que ele é para ser uma outra identidade, para ser uma outra, ter uma outra relação, quando não é uma figura icônica, né, que está sendo retratada. Isso aí a gente não está. Estamos separando aqueles ídolos que a gente tem na parede e tal, mas falando uma retratação figurativa. E você vem com essa ideia de, tipo, não, eu gosto de retratar pessoas. Sim, eu gosto de retrato. Eu gosto do prazer de, tanto num trabalho de coletivo, né, como um conversation piece, como você falou, mas também na retratação individual, que vem de artistas antigos, né? Que a maioria, até para uma questão de econômico, era uma forma de renda, né? Retratar pessoas, retratar o clero, retratar pessoas de posses, né? E atualmente as pessoas é muito difícil a pessoa
ter esse interesse de buscar um artista para se retratar, porque você tem retratar pessoas, concordo, mas você sabe que existe certas relacionamentos, né? Quem é esse público que busca realmente ter um retrato dele pendurado na parede, feito por uma pessoa de qualidade, né? E o que que te motiva você pintar essas pessoas? Então, aí eu poderia ter vim com um resumo até histórico, né, do desenvolvimento do retrato, porque o retrato ele tem realmente uma briga com teve uma briga com a fotografia e no período moderno, Vai falando, eu preciso ligar a luz. incentivado pelas influências modernistas, o retratista ele naturalmente sofreu essas influências e buscou outros ideais, né? Desculpa. Então, quadro, sofrendo essas influências modernas e até contemporâneas, a gente tende não mais a considerar a retratação de uma pessoa, a gente está trabalhando num objeto, a gente está criando uma coisa que não necessariamente é só a pessoa, é uma obra, é uma construção pictórica. E como retratista, hoje em dia a gente tem que pensar assim, porque. Obviamente tem câmeras fotográficas absurdamente boas para a pessoa vai tirar foto. A gente não está disputando com uma fotografia. Acho que tem que deixar claro que o retratista hoje ele tem uma série de influências e uma pesquisa absolutamente grande que ele pode desenvolver e não tem nada a ver mais com fotografia. A fotografia é só uma ferramenta e hoje em dia o retrato para as pessoas ela pode vir envolvida com simbolismos, com questões de afeto, com um requinte diferente, né? Até porque muita gente deixou de fazer retratos e pinturas, então é até raro você achar pessoas que trabalham com retrato, né? Então é até importante que tenha, acho que é necessário ter. Acho que nada para, né? Sempre há pessoas fazendo retratos, há pessoas fazendo outras amostras, eu optei por ficar fazendo o retrato, né? E acho que há poucas pessoas, eu acho que o meu trabalho é bom. Eu gosto da O seu trabalho é pesquisa. bom. Entendeu? Sim. Mas então, já que chegamos ao ponto já de conhecer certas influências que você tem mostrado para a gente, de onde vem a sua inspiração criativa? Eu sei que é uma pergunta muito densa, a gente chega assim, de onde vem a sua inspiração? Às vezes você não sabe como dizer, mas vamos tentar te cutucar um pouco. De onde vem a Minha sua inspiração? inspiração. Essa pergunta é a mais difícil. Então, a inspiração vem dos ideais, né? Você tem o artista ali tem a ele tende a se ligar a certos ideais que já existem. O artista ele vai conhecer certas coisas e aí ele começa a criar seus próprios ideais. Da forma com que eu tenho meus ideais em torno de pinturas de conjunto de pessoas, retratos individuais, ecletismo, pintura figurativa, impressionismo. São meus ideais, são aquilo que você olha e você se apaixona, né? Então o artista ele tem esse ato amoroso, né? Até pegando um filósofo que trabalha isso, o Deleuze, você tende a ter uma relação amorosa com certos objetos e você pode, né, se identificar com eles e tornar aquilo uma relação bem sólida, né? E aí você cria todo esse diálogo com essa pesquisa, né? Se torna uma pesquisa, se torna uma busca, né, incessante. É verdade, realmente se torna a inspiração, ela não para, né? Se parar é que realmente a gente tem que É dar um tempo porque. aí repensar. Exato, porque talvez o ato amoroso não existe mais. O artista já não olha com os mesmos olhos a mesma coisa. E aí ele precisa mudar, né? Até qual é outra fonte de inspiração que ele instigue para que te instiga a continuar a sua criação, né, o seu relacionamento artístico. Mas então, já que a gente chegou a esse ponto, né, que você falou dessa busca, me explica um pouco sobre, já que essa página, esse perfil Arte Processo Exposição Virtual,
A gente ficou essa semana divulgando o seu trabalho, a gente apresentou um pouco do seu processo, você explicando sobre, mas fala um pouquinho de como é que é realmente esse processo criativo, como é que você vai do zero, né, desse ponto da inspiração até a criação da sua obra, como é que é todo esse passo? E assim, não seja econômico no relacionamento. Como que acontece o processo, né? Bom, tem algumas obras que têm algumas questões diferentes, acontece algumas exceções, mas na maioria das vezes eu valorizo muito a questão da mancha, né? E naturalmente, se for uma obra pequena, eu tendo a separar a obra por etapas, momentos, né? Eu posso dividi-lo em duas etapas de 2 dias ou no mesmo dia, se for bem pequena. Mas à medida que a obra vai aumentando de tamanho, eu tenho que, para adaptar o processo impressionista, né? Você não tem como fazer uma obra muito grande finalizando grandes áreas. Então, também tem essa Mas, por exemplo, questão aí. essa obra que está aí atrás de você, essa aí que você fez, o seu autorretrato, você automaticamente pegou essa tela e como é que foi desde o escolher da referência? Passar por esses estudos, esse pensamento plástico, até a concepção da sua obra final. Eu normalmente eu tenho um processo até clássico. Eu faço uma estudo de composição. Eu primeiro pego a foto, uma fotografia. Eu faço estudo de composição linear, depois de claro escuro, depois de cor com aquarela, né? Normalmente eu sempre faço esse processo bem metódico e faço quase sempre um em carvão. Eu gosto muito de trabalhar com carvão porque o carvão tem uma certa relação com a mancha do óleo. Você consegue ter uma certa proximidade da mancha de Legal. você pode esfregar com o dedo, fazer grandes áreas, esfregar e parecer uma mancha como o óleo. E depois de linear, claro escuro e o carvão, às vezes algumas vezes eu faço aquarela para desdobrar algumas relações cromáticas, né? Que os impressionistas até tinham isso, né? Eles tinham uma certa influência do Chevreul, que desenvolveu o círculo cromático até. A teoria das cores e tudo que veio disso. E os impressionistas sofriam muita influência disso. Então, eu também pego um pouco disso. Então, a maioria dos meus trabalhos eu estudo bem o círculo cromático, as relações de cores. Faço um estudo de cor pensando nisso, mas muitas vezes 50% vai para o quadro, porque o ato da pintura impressionista, ou da mancha que eu trabalho, ela muitas vezes ela traz novas concepções instantâneas, né? Então, aparecem coisas novas que não necessariamente estavam programadas, né? No meio do quadro. Mas você tenta buscar outras possibilidades visuais, ou técnicas durante esse processo, por exemplo, você já fica muito certo naquilo que tu quer, aquilo que tu pensa, ou você gosta de arriscar também, né? Tem algum material, tem algum suporte, ou até mesmo essa ideia de criar composições. Você gosta de se arriscar nisso, de buscar outras possibilidades durante o processo de criação? Então, penso. Às vezes sim. Por exemplo, às vezes eu posso pegar uma tela pequena e aleatoriamente vou pintar o jardim da minha casa. E aí eu posso desdobrar uma composição diferente e ali aproveitando desse momento instantâneo, dessa naturalidade, desse ato de algumas horas, né? E aí eu vou nesses momentos desenvolvendo coisas novas, né? Às vezes desdobrando com a linha, um grafite, numa caneta e brincando com a questão das folhas de uma planta. E aí às vezes desdobrando uma questão apenas de composição. A gente pode dizer assim, uma composição linear, né? A gente desdobra só uma composição linear brincando com as folhas da planta. E não necessariamente eu ia representar a planta como ela é, né? Algumas vezes acontece isso. Se for lápis ou caneta. Mas quando é mancha, eu tendo realmente a uma influência impressionista. Eu vou
uma representação de uma visão que eu estou tendo da paisagem, de uma planta, da varanda, da rua, e aí, ou de alguém. E aí eu represento realmente um ato figurativo, né? Algum objeto, alguma coisa. Você tem alguma relação com a natureza em si? Você acha que algum momento da sua vida a paisagem entrou na sua plasticidade como um crescimento do seu trabalho? Ou foi mais o retrato em si? Então, é complicado essa pergunta. Deixa eu ver. Olha, como um artista figurativo, realmente a gente tende, né, a ter uma relação com alguma coisa, mas a paisagem, realmente, O que te deixa devido mais liberto, assim, criativo? Então, o ato da pintura de mancha, né, do croquis a óleo, ele envolve você representar, você pode trabalhar várias temáticas, não precisa ficar preso a uma. De vez em quando eu trabalho realmente a paisagem, eu gosto também. E você consegue trabalhar outras questões pictóricas. Aí a temática, inicialmente você tem aquele apreço, mas o quadro começa a virar um objeto quando você começa a pensar na composição, na mancha, no realismo. Você vai deixar muito manchado ou vai ficar mais realista? Tem momentos que o interesse ele é inicial, mas você começa a desdobrar a pintura e aí você, às vezes, você se transforma no ato pictórico. Ah, entendi. A sua paleta, ela é... Eu sei que a sua paleta é limpinha, eu sei disso. Mas você tem o costume de ter uma rigorosidade em quantidade de cor? Bom, você falou, né? Você faz o estudo cromático. Você já tem algum relacionamento, assim, já formado na cabeça? Por exemplo, eu gosto muito de trabalhar com contraste, com cores contrastantes. Eu gosto de brincar com esse contraste. Você já tem algum tipo de relação, já percebeu algum tipo de relação na sua parte pictórica, quando você está desdobrando o seu trabalho, ou não? Você gosta de ter a liberdade de misturar cor e dali você vai criando as relações cromáticas? Então, é interessante essa pergunta. Às vezes eu vou brincando sem pensar muita coisa, mas eu acho que na maioria das vezes eu vou pensando questões das relações cromáticas, como é um ato racional e irracional, né? Porque você se deixa levar pelo que você está vendo, mas você também está pensando em todas as relações cromáticas que você está jogando ali para criar uma forma, né, um objeto, né? Então, feitos impressionistas que se apropriaram desse ciclo cromático, né? Eu também faço isso, eu me aproprio do ciclo cromático, das relações, das cores complementares para criar a forma, né? Porque se você não tiver um contraste cromático, você não vai ter necessariamente uma forma tão explícita. E às vezes eu faço isso. Eu brinco com essas questões de cores. Eu posso, às vezes, dependendo também do que você está vendo, um dia muito ensolarado, eu posso brincar com os amarelos, o contraste amarelo com o violeta, brincar com essa questão cromática, ou pensar num outro contraste cromático do amarelo com uma outra cor que eu posso Você gosta de criar no. modificar na análogas ou nas terciárias? Como é que Isso. seria essa? Posso brincar com as cores análogas. Ou não necessariamente entrar na cor de contraste cromático. Por exemplo, em vez de entrar com violeta, entra com uma cor que não tem um contraste tão intenso como violeta para o amarelo. E aí eu crio, dependendo do que eu estou vendo, se não for um dia tão ensolarado, se for um dia nublado, não precisa necessariamente entrar amarelo e violeta. Ou azul e laranja, eu entro com uma outra cor não tão intensa. Poderia ser amarelo e azul. Entendeu? E aí, às vezes, eu faço essas brincadeiras. E depende muito do que eu estou vendo, né? Também o ato racional, ele também está muito induzido pelo irracional do que você está sentindo, do que está acontecendo. É verdade. Nunca tenho Mas uma ideia pré-concebida, né? assim, agora vamos. Já, de certa forma, entendemos realmente o seu processo, as suas influências.
Você não falou quais são as suas artistas referentes, ou então, não sei se artistas, se são movimentos, se são a vivência em si. O que, que realmente te... Quais têm sido suas referências visuais? Ou poéticas, ou políticas? O que, que exatamente nesse momento tem sido sua referência? Referências visuais. Eu tenho uns artistas contemporâneos, figurativos contemporâneos, ou os mais clássicos antigos, né? Começando pelo Sargent, que é um que eu tenho mais afinidade, porque ele trabalha quase todas as temáticas que eu trabalho. O John Singer Sargent, né? John Singer Sargent. Eu gosto do processo de pintura dele, estudo o processo de pintura dele também, é um dos meus artistas âncoras. Eu começo falando por ele, obviamente, porque ele é a base do... boa parte da base da minha pesquisa, mas você tem, da mesma forma que eu pego o Sargent, eu também posso pegar um contemporâneo, tipo o Andrew Salgado, que trabalha com figuras humanas e trabalha cor. Eu posso querer brincar com uma relação cromática, absorver uma questão que o Andrew Salgado trabalha. Deixa eu ver, dentro do retrato, não necessariamente eu posso ter fotógrafos que trabalham também. Né? Tem o Andrew Salgado, o Singer Sargent, tem artistas mais antigos do período barroco, o Velázquez, também questões importantíssimas, dá para trabalhar ainda hoje. As pessoas acham que os artistas muito antigos não tem nada para absorver, mas Velázquez tem muita coisa. Velázquez, tem o Rembrandt, tem uma série de artistas antigos também que eu tenho certa afinidade e diferente de outras pessoas, eu não acho que eles me atrasem. Eu posso, às vezes, simplesmente ficar sonha trabalhando com artistas antigos do período impressionista ou do impressionismo que tinham certa influência impressionista ou que tem um trabalho manchado. De certa forma, ainda é atual, né? Não é nada tão atrasado quanto, podemos dizer assim. Exato. Então, legal isso. Fala. Mais não, alguma coisinha? Pode falar. Não, é porque como eu tô, você que me convidou, eu não tô conseguindo ter uma noção do tempo. Eu só tô preocupada com o tempo, juro. Eu acho que a gente ainda tem 20 minutinhos. Mas, bom, você já falou do seu processo, né? Do seu desdobramento plástico, de pesquisa, de construção do seu trabalho artístico, né? Desse início até o momento, até o momento em que entramos nessa situação da pandemia. Acho que a gente também não pode ignorar, por mais que a gente queira trazer desse espaço aqui o arte e processo como um local de crescimento, né? E algo que que a gente está passando, né, por processos. O que você precisou repensar no seu processo agora como profissional das artes? Não pensando mais como um artista poético, criador, né? Não estamos pensando mais nessa criação física, né? Física não, podemos dizer assim. Nessa criação sensível dos seus trabalhos, mas assim como um profissional das artes, como uma pessoa que, você falou no início da live, você é professor, também é formado em educação. Pelo que eu saiba, você também atuava tanto com encomendas, atua com encomendas e atua como professor. Qual era o curso mesmo que você trabalhava? Trabalha, na verdade, né? Porque escola de cultura. Tá home office, né? Então, escola de cultura. Niterói. Eu trabalhava dando aula, né? Uhum. Mas me diga um pouco, assim, o que, que você está sentindo agora com essa situação, assim, num todo? O que, que você tem percebido a relação das artes nesse momento de pandemia que a galera está passando? É interessante pensar isso, porque a gente ficou refém também de muita tecnologia agora, né? Porque as relações agora são executadas através da tecnologia, da transmissão, como a gente está fazendo. As aulas podem ser feitas, mas muito se perde também por essas aulas assim. E muita gente foi forçada a se adaptar a esse tipo de processo.
desenvolveu-se um. Acho que tenho perdas e ganhos, né? As pessoas tiveram que se adaptar a um novo estilo de vida, mas também a tecnologia que já existia, as plataformas, né? Os sites, o Facebook, Instagram, já tinha uma série de infinidade de possibilidades, como a gente está usando agora, e que as pessoas não usavam tanto. Acho que agora as pessoas não só ficaram refém de uma forma negativa, mas podem. Foi um momento para os professores abrirem os olhos e pensarem no que tem ali para se trabalhar, para se usar. Eu acho que as pessoas não se adaptaram de uma forma negativa, mas mudou, né, o mercado. O mercado alterou, né, as formas de É, porque a trabalho, gente. as formas de divulgação, né, as formas de se falar, de se dar aula. Tudo alterou, né, porque agora a tecnologia virou o eixo disso tudo. É, ele virou basicamente a comunicação, né? A principal fonte de comunicação entre o artista e o seu público, né? Exato. Entre a sua criação e o observador. Ah, não sei se você tem acompanhado outras lives, né? A gente tem visto lives de galerias, de instituições que têm convidado artistas também para trazer para esse público que está agora usando a tecnologia como uma ferramenta essencial de conhecimento, de relacionamento, de preenchimento emocional, podemos pensar assim. E é nesse momento que eu acho que tem sido. É complicado. Para quem não usa tecnologia, não usava a tecnologia diariamente para outros fins, só usava para fins de necessidade, né? Por exemplo, eu não sei para você, mas para mim o celular antigamente ele tinha a função de ser telefone, WhatsApp, as redes sociais, assim, mal e. Pô, porcamente nessa palavra, infelizmente, mas também servia para fotos, porque você tirava uma foto e aí você usava o celular para poder desenhar, então você usava isso como uma ferramenta, tipo, evitava já a impressão, né? Já Exato. economizava nessa parte econômica também, porque a gente tem que parar para pensar, porque artista não é só um relacionamento cabeça, mão e perna, né? Tem dinheiro, tem que ter. Tem outras coisas que também agregam no desenvolvimento desse profissional. Exato. Mas eu acho que as pessoas estão repensando de uma maneira talvez até positiva, porque está abrindo portas para as pessoas apresentarem seu trabalho com mais clareza. E agora o público, assim, não vou dizer que a tecnologia está para todo mundo. Seria Não. ignorância a gente chegar agora e falar uma coisa dessa. Mas a gente para pensar que agora a possibilidade daquela pessoa que nunca escutou o seu nome ou nunca viu o seu trabalho, agora ela pode talvez conseguir chegar mais perto de você, né? Porque, Exato. por exemplo, você é um artista que está há quanto tempo no. Você está desde os 15 anos, você está com 30, você tem 15 anos de. Como profissional, quer dizer, como profissional você tem desde a época da faculdade, 15 anos, né? Você tem 5 anos, né, na verdade, no mercado, né? Lembro do Vladimir falando, o Vladimir, um professor maravilhoso que a gente teve. Eu fiz faculdade também de Belas Artes junto do Renato. E o Vladimir disse que artista mesmo só vai chegar ao topo quando ele tiver na batalha já há 10 anos. Não sei se você lembra disso do Vladimir. Ele falou assim: olha, artista só vai conseguir ter dinheiro. Depois de 10 anos de ralação. Mas só que assim, é 10 anos ralando mesmo, é gastando dinheiro, é investindo no seu trabalho, investindo nos seus relacionamentos, investindo em material, tentando melhorar sempre o teu serviço, a tua pesquisa. Então, assim, com essa reviravolta da tecnologia, talvez a gente conseguiu dar um passo a mais, eu acho. A gente conseguiu ter um passo, dar um passo um pouco maior, principalmente para aqueles que não eram conhecidos, né? Não fazem parte de certos nichos mercadológicos. Eu imagino que você, depois dessa exposição
e dessa exposição virtual, você tenha conseguido alguma visibilidade. Eu não sei, me fala um pouco do Sim. tem sido a sua experiência durante a nossa exposição. É verdade. Bom, a gente, antes de ter pegando a questão anterior, você estava acostumado a uma divulgação física. Agora tudo online, né? Então você tem um processo de adaptação que se as pessoas não estão acostumadas, elas vão ser obrigadas a se acostumar. Então você tem, pode, em vez de fazer a panfletagem na rua, agora você faz os flyers online, como tiveram aqui nessa exposição. Você tem as conversas marcadas aqui, em vez de marcar uma festividade em algum lugar para as pessoas irem, você conversando, falando sobre arte, em vez de ser uma palestra, agora é uma palestra online, né? E E é aí bem você. diferente, né? Porque você não tem o calor humano, né? A gente gosta daquela multidão, daquela galera agarrada na gente, né? Mas tudo bem, continua. Exato. E tem gente que gosta, depende de cada pessoa. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, né? Mas de uma forma ou de outra, todo mundo teve que se adaptar, ou forçadamente ou não, a esse estilo. Alguns já faziam marketing digital, agora todo mundo tem que fazer o marketing digital. E isso é bom porque quando voltar ao normal, as pessoas já vão estar adaptadas. E é até um processo, eu diria que é até econômico, porque em vez de você gastar dinheiro pagando panfleto, ou pagando algum papel para grudar em algum lugar, você está fazendo um É, os design gráfico. portfólios, né? Você pode baixar um aplicativo, você faz os designs que já vêm semi-montados e de É, para graça. quem não tem, conhece essas ferramentas de criação visual, né? É as ferramentas que já ajudam, né? Sim, tem inúmeras e esse momento as pessoas estão forçadas ou não, elas estão tendo que conhecer e conhecendo formas de trabalhar até economicamente mais viáveis, né? Como eu falei, em vez de comprar panfleto, você baixa um aplicativo para fazer um design. Você não precisa ficar procurando design para fazer a arte do panfleto, você procura um aplicativo que já publica na hora, entendeu? É, já facilita, né? Já facilita. E por você ficar no celular o tempo todo, você vai acabar achando várias coisas interessantes, modificações para trabalhar com vídeo, tipos de vídeos que você pode fazer para divulgar o seu trabalho, fazer o um marketing digital, sem necessariamente precisar fazer muito planejamento, né? É verdade. Mas você quer uma semana, você foi o primeiro artista, claro que o nosso público ainda é muito pequeno, mas é um público já muito amado, pode ter certeza disso por nós. Mas você conseguiu sentir ter algum retorno positivo, assim, alguma visibilidade, ou até o número de curtidas mesmo, porque a gente mensura, infelizmente, a gente tem que mensurar agora as pessoas pelas curtições, né? Quantas pessoas curtiram? Isso me dá talvez um retorno bacana, tipo, caramba, meu trabalho está começando a ser reconhecido. Você conseguiu ter algum diferencial entre essa entrada na exposição virtual Arte Processo? Então, sim, tive, aumentou bastante o movimento da minha página, né? Quem não sabe, tem uma área do Instagram que você consegue ver o movimento da sua página, o número de curtidas, quantas pessoas acessaram cada tipo de publicação sua e tudo mais, e você consegue ver o Legal. período do tempo, né? Quando começou a exposição virtual, eu consigo ver do início ao fim, naquela data. O movimento da minha página e aumentou bastante, sim, aumentou bastante a circulação, o número de curtidas, número de Que pessoas, bom. seguidores, né? O número de seguidores aumentou, entendeu? Isso é muito bom, isso é muito bom. Ficamos felizes por o poder te dar essa possibilidade de visibilidade, né? Porque o que a gente quer mesmo é que as pessoas possam olhar o artista da maneira que o artista quer ser visto, como um profissional, né? Como um profissional das artes, que dedica o seu tempo para construir um trabalho que possa criar uma comunicação bacana, que possa trazer possibilidades emocionais, né? Bom, eu não sei do nosso tempo, porque como eu falei, só para lembrar, quando terminar o vídeo, salva no IGTV, por favor, porque a gente vai pegar esse vídeo e colocar lá na nossa página, tá? Salvar. Quando terminar. É. Não, agora não, calma.
Tá. Calma. Quando terminar o vídeo, ele vai perguntar se é para colocar no IGTV. Você coloca IGTV, por favor. Tá? GTV. Mas então, então para poder já meio que fazer uma conclusão, porque eu acho que já está já quase no finalzinho, eu não sei se deve sinalizar para você o tempo aí de conclusão, mas quais são os seus interesses futuros, assim? Se a gente for pensar nessa situação da pandemia que a gente se encontra agora, que a gente teve que repensar processos antigos para o atual. O que que você projeta assim, para o futuro? Quais são quais são esses momentos que você já teve que repensar? Momentos não, né? Quais são os passos que você já está repensando para tanto no lado mercadológico e acadêmico também, porque você já apresentou para a gente que você tem um relacionamento acadêmico muito, muito presente, muito forte, você gosta muito de pesquisa. Então, quais são essas suas projeções futuras? Você já pensou nisso ou você está meio que, vamos ver o que está acontecendo durante o dia a dia? Então, como pesquisador, né, como uma pessoa que gosta da área, né, que estuda, a gente continua estudando com afinco, mas a gente também depende das instituições e do dia a dia voltou ao normal, né, para realizar as pesquisas com as instituições e estudar de forma oficializada, né. Estando em casa é até melhor, você se concentra mais, você não sai de casa, você não cria paralisações, você tem todo o tempo do mundo para você pegar o livro e meter a cara. Aí Mas. você, né? Nem Não, todo mundo, gente, que a gente conversa aqui não é geral, tá? Não estou falando, eu Que estou se dando um aplica nele, não se exemplo. aplica em todos. Não estou dando um exemplo geral. Bom, é um exemplo. A você, não, pode, por favor, Não continua. sou eu, não, não faço isso de todo. Mas a pessoa tem de ter mais tempo. Eu tô falando que, pô, você não vai sair tanto de casa. Tem gente que tá trabalhando home office. Você não vai perder tempo perdendo ônibus ou saindo com carro. Você tem mais tempo. O tempo de viagem que as pessoas perdiam diminuiu um pouco. Algumas ainda saem. Trabalho, tem gente que tem que ir pro trabalho, de jeito ou de outro. Mas alguns estão em home office. Você em home office é uma economia de tempo só da viagem. É verdade. Tem as vantagens e desvantagens, né? Mas como projeção, então você pretende fazer o mestrado, né? Como você falou, fazer o mestrado. E na área do mercado, assim, como trabalho, o que que você exatamente está projetando para você? O que que você está já se organizando para tais fins? Já que agora a aula online se popularizou plenamente, né? Antes era uma oferta assim só para aqueles que realmente tinham dificuldade de ter tempo de estar na tal aula presencial, mas agora já é uma obrigação, né? Já virou meio que uma obrigação as instituições terem o EAD, os professores terem conhecimento de estruturação de aula EAD. O que que você agora, como na parte, se a gente for pensar no mercado, o que que você estaria projetando agora? Você tem interesse de continuar dando aula? Ou você quer investir mais como artista? Ou mais numa área acadêmica, dentro do mercado? Bom, diante da situação, né, a gente, como eu falei, sendo influenciado e também aproveitando o momento, a gente acaba aumentando um pouco a divulgação, né, como artista, mas também adaptar, né, a gente tem que se adaptar ao sistema. Provavelmente eu vou começar a dar aulas online, você pode criar gravações prontas de aulas, né, em que a pessoa só adquire o pacote já pronto. E tem acesso a uma Legal. plataforma. É até mais interessante que a aula já é gravada. Você pode tirar dúvidas com o professor, mas não tem alguns benefícios que a aula ao vivo não tem, entendeu? E você pode assistir, reassistir, né? Voltar o vídeo, ver com calma, ver o que o professor falou. Eu acho que isso é uma área interessante para se investir, né? Como um professor. E tendo o celular, muitos podem fazer um vídeo
né? Conhecendo, obviamente, uma boa plataforma e gravando suas próprias aulas, né? Legal, bacana, muito bacana isso. Bom você estar tá apresentando também o que, que você já está pensando, porque muitos estão pensando no agora, né? E o agora é que vai trazer o futuro, né? O passo que você der agora, o processo que você der agora é o que vai te ajudar para você alcançar o objetivo do futuro, né? Isso é muito bom. Olha, eu realmente não sei do nosso tempo, mas eu acho que já está realmente finalizando. Né? Porque a gente teve aquelas demorinhas, a gente deve ter começado que é umas 17h10, por aí, não foi? 17h10, 17h15, não foi? Então já são 18h06, então acho que é melhor a gente por encerrado aqui. Mas foi ótimo a conversa com você, Renato, chamar artista, que teve um carinho muito grande por aceitar. E cair de cabeça nesse projeto da gente, meu, do Caio. Muito obrigada, agradeço muito. Bom, alguns, muitos sabem, Renato é o meu namorado. Agora eu posso falar. Porque aqui, né, por mais que ele seja meu namorado, aqui ele está como artista. Ele está aqui mostrando o trabalho dele, que é incrível. Não estou falando como namorada, estou falando como uma artista também, que aprecia muito os desafios que ele busca, né? As propostas que ele traz, o próprio processo que eu conheço assim muito pertinho, mas também conhecia de muito longe, né? Porque por mais relacionamento a gente tenha, às vezes o que está tão dentro não é tão falado, né? E foi muito bom, muito obrigada. Eu espero que as pessoas que assistiram, que puderam assistir, nem que seja um trechinho da sua live, tenha gostado, tenha apreciado e visto o quão maravilhoso profissional artístico você é. E nós, digo por mim e pelo Caio, que está assistindo aqui também, que você tenha muito sucesso no seu trabalho e você seja realmente valorizado da forma como você está projetando para a sua vida e que os passos que você está almejando realmente estejam mais próximos do que você imagina. Tá bom? Obrigada mesmo por ter participado aí da nossa primeira. Ser nosso primeiro o artista âncora, né? Abrindo o perfil da exposição virtual Arte e Processo. Muito obrigada. Você quer falar mais alguma coisinha para a gente poder fechar aqui? Queria agradecer a vocês pela chance de ser o primeiro e de divulgar meu trabalho. É sempre bom divulgar o trabalho como artista e dar voz aos artistas, não só a mim, que todos possam ter os seus momentos de dizer e falar sobre a arte que, infelizmente, no nosso país não é tão divulgada. Temos muitos outros para descobrir por aí. É verdade. Eu acho que agora que a gente tem visibilidade, mas a gente talvez não sabia como. Mas agora, quem sabe a gente consiga, nem que, mesmo pequeno, a gente vai se tornar grande. Mas muito obrigada. A gente está muito tempo longe, mas muito obrigada. Sabe que eu te amo muito. Tá bom? Então, eu tinha... Obrigada. Eu desejo. Oh, Cazé! Oi, Cazé! Você também é um Eu artista incrível, casei. sabe muito bem, acho que a gente acredita muito no seu trabalho também. Obrigada por todos que assistindo a live do artista, ele vai estar salvo no canal dele, também salvo no canal do Expor Processo, Arte Processo. Acompanhem, revejam o trabalho do artista, vejam o perfil dele também, todo dia, né? Duas vezes na semana. Não, a cada 2 dias você está postando, né, trabalhos, não só processos criativos, vídeos, mas também estudos, obras, né, textos que são importantes para discutir sobre o trabalho, sobre reflexões, né? Você quer falar um pouco da sua página? O que que você busca lá na sua página, só para poder finalizar? Então, gente, Obrigada, como a mãe. Bruna disse, para continuar atento aí, Obrigada, mamãe. costumo postar de tempos em tempos, toda semana mais ou menos, um ou dois trabalhos, para ficarem atentos que vai continuar sendo divulgado meus trabalhos.
para o pessoal ficar Isso atento, mesmo. curtir, falar, comentar, compartilhar. Ó, o artista Renato Chamar, ele tem site oficial, ele tem uma loja online que ele vende as suas obras, mas também aceita encomendas, caso vocês tenham interesse em algum trabalho dele, ou então algum estilo. Ele aceita encomendas, ele tem Facebook, você tem mais o quê? Tem Pinterest, tem Pinterest. o... É, Pinterest, tem mais... Quais são as outras páginas que você Tem uma tem? página no YouTube que tem um ou dois vídeos. Mas que vai ter mais É, vídeos. vai ter mais. Pinterest, Instagram, Facebook. Deixa eu ver. A loja Então, integrada. local para vocês conhecerem o trabalho da artista é o que mais tem. Então, galera, obrigada novamente, Renato. Vamos dar encerrada aqui a nossa live, nossa primeira live da exposição virtual Arte e Processo com o artista Renato Chamar. Obrigada. Bom, então, beijos para todos. Fiquem com Deus. Obrigada, paixão. Mas só para. Não, tá bom. Já deu. É. Tchau, gente. Eu vou fechar aqui e lembra, salva no IGTV, tá? É isso aí. Beijo, gente. Tchau. É, quando você encerrar a transmissão, ele vai perguntar se você quer salvar no IGTV. Aí você bota sim. Salvar, sim, tá. Isso. Então tá Depois de bom. encerrar, tá bom. É, você vai encerrar primeiro. Beijo. Beijo, gente. Tchau.